Eu acredito que até hoje você não recusa as suas ligações da forma correta. E quando eu digo da forma correta, não é simplesmente você deixar o seu telefone tocando, o seu telefone vibrando, ou então simplesmente recusar a ligação. Hoje você vai aprender como recusar uma ligação com classe de uma maneira muito mais eficiente. Eu sou Marília Guimarães e você está no Entendendo iPhone. Vamos lá? É o seguinte, a pessoa te liga e você simplesmente tem a opção de recusar ou então de deixar seu telefone tocando. Mas quando você faz isso, a outra pessoa do outro lado pode insistentemente, porque ela não sabe o que está acontecendo, continua a te ligar. E aí, por que não você já informar para aquela pessoa naquele primeiro momento que você não pode atender a ligação por algum motivo? E é muito simples. Assim que o seu telefone começar a tocar, você simplesmente, ao invés de desligar a ligação, recusar, você vai tocar na parte de mensagem. E assim você vai poder enviar uma dessas três mensagens que já estão pré-definidas, ou então, é claro, que eu vou te mostrar como é que você pode definir uma mensagem como você quer. Aí você pode me falar, Marília, eu simplesmente coloco no modo não perturbe. Eu sei que tem um modo não perturbe, inclusive eu já gravei uma dica sobre ele, mas existem situações que você não está totalmente focado, que quer colocar o seu iPhone no modo não perturbe. Você simplesmente quer recusar aquela chamada, não quer mais atender naquele momento. E aí você pode criar a sua mensagem. Como é que você faz isso? Pegue o seu iPhone, vamos em ajustes, telefone, e agora eu esqueci o resto. Ajuste, telefone. Basta você ir em ajustes, telefone e na opção responder com texto, observe que já tem três mensagens definidas. Você pode tocar em qualquer uma delas e assim definir da maneira que você desejar. E agora, é claro que eu não ia finalizar simplesmente assim, vou te dar a dica da dica. A dica da dica é, se você possui um Apple Watch, você pode também recusar essa ligação de maneira efetiva, com classe, diretamente do seu Apple Watch. E é muito simples. Assim que o seu iPhone começar a tocar, o seu Apple Watch vai vibrar também no seu pulso. E aqui você também tem essa opção de recusar com uma mensagem. E aí, me fale se não é muito mais eficiente você recusar a ligação assim, com classe. E coloque aqui nos comentários, você vai me ajudar, pode até me convencer, como também ajudar diversas outras pessoas. Qual mensagem seria legal definir, colocar, não deixar as que vêm, as padrões, definir uma sua? Que tal? Coloque aqui nos comentários. E claro, se você ainda não se inscreveu aqui no canal do Entendendo iPhone, aproveite esse momento para se inscrever, porque assim você vai receber todas as notificações assim que um novo vídeo for liberado. Por hoje é só e até a próxima!